Oi pessoal, meu nome é Francine, sou da Cause. Vou estar com vocês na mesa do GIF, mediando uma mesa sobre mobilização e a ideia é, a partir de vários cases, a gente fazer um debate sobre quais são os desafios para a gente engajar e fazer gerar de fato uma transformação a partir de uma comunicação que mobiliza. Venha participar, a mesa é aberta a todos, espero vocês lá.